Que Deus te abençoe ricamente a sua vida, meu irmão. Olha só, nós estamos na nossa série. A série Escolhas Inteligentes para Melhorar a Sua Vida. Hoje, o tema de hoje é Escolha Fazer a Diferença. Nós temos que ser a diferença. Nós temos que ser o sal da terra, como diz a Bíblia. Vamos orar para que Deus venha falar conosco, ó poderoso Deus. Que nesse dia, Senhor, o Senhor venha falar com cada um de nós, através da Tua Palavra, Senhor. Seja fortalecido e que possamos ser a diferença, Senhor. A diferença aqui no Teu reino, de fazer a Tua obra conforme a Tua vontade, Deus. Venha falar conosco, eu lhe peço, em nome de Jesus. Então hoje o tema é escolha fazer a diferença. Quando escolhemos, meu irmão, fazer a diferença, adicionamos uma nova dimensão à nossa vida, pois passamos a ter um impacto positivo sobre as outras pessoas. Se eu escolho fazer a diferença na vida de alguém, eu encorajo e edifico a sua vida em decorrência do meu gesto ou do seu gesto. Uma pessoa escolhe fazer a diferença na vida de um terceiro. Isso já faz com que três pessoas sejam impactadas. Se esse processo continuar dia a dia, no fim do ano haverá uma multidão de pessoas impactadas. Então nós devemos escolher a diferença. Um dos maiores entraves para fazer a diferença é o egoísmo. É o egoísmo. Pessoas egoístas. Pessoas que, por outro lado, quem adota uma forma de viver abnegada, generosa, torna-se semeador, pois escolhe lançar sementes positivas aonde passa. Nós precisamos escolher. Escolher o tipo de semente que desejamos. Ver crescer ao derredor. E descobrir que deixá-las em um excelente meio é conseguir boas sementes e ficar perto de pessoas saudáveis. Nós devemos estar perto de pessoas saudáveis. Em um ambiente saudável. Ler livros saudáveis. Assistir filmes, séries. Tudo saudáveis. Portanto, é importante olhar. É importante nós olhar. Nós olhar assim para além de você, além de nós mesmos, e perguntar: esse é o tipo de colheita que desejo crescer e produzir para minha vida? Qual é o tipo? Precisamos escolher o que desejamos que cresça na vida das pessoas ao derredor, ao nosso redor. Se semeamos para os próprios desejos, colhemos corrupção. Mas se semeamos para o Espírito, colhemos a vida eterna. Eu escolho semear para o Espírito. Por isso que eu estou aqui contigo hoje. Neste horário agora, gravando, editando, meditando, estudando na palavra para levar a semente. A semente da esperança, da cura, do milagre, da salvação. A semente que é a esperança, que vai mudar a tua vida, a tua história. Filipenses 2, 3 e 4 diz: não faça nada por interesse pessoal. Ou seja, para que eu estou fazendo? É por interesse pessoal? Não. Eu estou deixando de estar em outro momento, em outro ambiente, para estar aqui. Não fazendo pelo meu pessoal. E diz mais: ou por desejo tolos de receber elogios, mas sejam humildes e considerem os outros superiores a vocês. A vocês mesmos. Que ninguém procure somente os seus próprios interesses, mas também o dos outros. Então aqui é por isso que fala do egoísmo, nós não procurar saciar só os nossos desejos. Que a gente não venha se vangloriar, não, e no momento algum, não, isso aqui, essa obra não é minha, essa obra é de Deus. Esse canal, essa rede social não é minha, ela é de Deus. É um canal para levar até você a palavra de Deus. Em Tiago 3, 16, 18, Tiago era o irmão de Jesus por parte de Maria. Então, ele diz aqui, ó: pois onde há inveja e egoísmo, há também confusão e todo tipo de coisas más. Olha só, ele está dizendo, ó, onde há inveja e egoísmo, há todo tipo de coisas más. A sabedoria que vem do céu é, antes de tudo, pura,
e é também pacífica, bondosa, amigável. Ela é cheia de misericórdia. Ela produz uma colheita de boas ações. Não trata-se os outros pela sua aparência e é livre de fingimentos, pois a bondade e a colheita produzida pelas sementes que foram plantadas pelos que trabalham em seu favor, em favor da paz. Veja só o que o Tiago está dizendo para nós aqui, o egoísmo, a inveja, onde há todo tipo de coisas más. E ele diz que a sabedoria que vem do céu, a sabedoria é pura. Em outro versículo ele vai dizer que todo aquele que há necessidade de sabedoria, peça a Deus que ele vai entregar. Então ele diz para nós que essa sabedoria nós devemos buscar de Deus, essa sabedoria, esse entendimento. Então nós devemos escolher fazer a diferença. Qual a diferença que você escolhe fazer? Não podemos ser igual às outras pessoas. Temos que ser diferente. Vamos orar. Ó poderoso Deus, que neste momento o Senhor venha manifestar o Teu poder. Que possamos ser a diferença aqui, Pai, do Teu Evangelho, pegando a Tua palavra, Senhor. Pai querido, que pessoas possam ver e sentir, Pai, a Tua misericórdia, a Tua bondade. Possam sentir os milagres acontecendo sobre a vida de cada um. Ó poderoso Deus de Israel, entra com providência. Só o Senhor é Deus, digno de toda honra, toda glória e todo poder. Deus, eu lhe peço em nome de Jesus. Meu irmão, creia, Deus é contigo e a tua história já mudou. Até o que era para dar errado vai começar a dar certo. Creia, Deus é contigo. Amém.